Oi, grupo 3. Olha só. Vocês vão pegar o seu livro. Pega o livro. Abre na página 11. Como se escreve a página, o número 11? O 1 e o 1. Então, procura você lá a atividade do dia, tá bom? E aí, gente, lá tem assim. Vamos economizar água? Gente, a água é um elemento natural muito importante para a nossa sobrevivência. Sem água, a gente não consegue sobreviver, tá? Nós precisamos ter água no nosso corpo. Nós somos igual a uma plantinha. Lembra, Katia, que a gente já estudou esse ano que para a plantinha sobreviver, ela precisa de luz do sol, de oxigênio e também ela precisa de quê? De água. Sem água, a plantinha faz o quê? Se a gente não colocar água nela por vários dias, a plantinha morre. Pois assim é o nosso corpo, nós precisamos de água. Acontece que água doce, gente, no nosso planeta é o mínimo, tá certo? Existe muita água. Se a gente for na praia, a gente vai ver que a praia é imensa, que não tem fim, não é isso? Mas essa é a água salgada. Essa água não serve pra gente tomar, pra gente lavar a louça, pra gente escovar os dentes, pra gente fazer a nossa comida. Essa água não serve. A que serve é a água doce, é a água que a gente toma, tá certo? E ela, gente, está cada vez menos no nosso planeta. Então, se ela acabar, como seria? A gente iria conseguir sobreviver? Acho que não. O que é que a gente pode fazer para que isso não aconteça, para que ela não acabe? Tem algumas medidas que a gente pode tomar, tá certo? Por exemplo, nós podemos economizar a água. Como que economizar a água? Por exemplo, quando a gente for escovar os dentes, para escovar, a torneira precisa ficar ligada? Não. Você desliga a torneira, escova e depois liga novamente. Para tomar banho da mesma forma. Tá ensaboando o corpo, desliga o chuveiro. Quando ensaboar, abre novamente. Senão a água, gente, ela tá indo embora e não tá servindo para nada. Tá? Outra coisa, a mamãe também. Diz pra mamãe, tá? Mamãe, quando for lavar a louça, está ensaboando lá a louça, desliga a torneira. Quando for colocar água e enxaguar, aí abre novamente a torneira. Tá certo, pessoal? Além de outras coisas. Por exemplo, a mangueira, gente, ela vai muita água embora. Tá? A gente, ao invés da mangueira, a gente vai lavar a calçada. Pega um balde, enche um balde de água e lava a calçada. Só assim a gente evita que a água vá embora e não servir para nada. Tá certo? Então, o que acontece? Aqui tem algumas dessas coisas, olha só. Assinale as cenas em que as pessoas estão economizando água. Olha só, o homem aqui, o papai. Olha só, ele está lavando a calçada com a mangueira. A água está indo embora, pessoal. O outro aqui, ó, tá lavando o carro, gente, com um spray. Pois é. Ele precisa de mangueira aqui? Não, gente. Senão a água vai embora e não faz nada. Ah, olha só, a menina está escovando os dentes. Enquanto ela está escovando, a torneira está... E aqui a mamãe tá lavando a louça, ensaboando. E a torneira tá como, gente? Então, vocês vão marcar um X só onde as pessoas estão economizando água. Tá combinado, pessoal? Então, ó, beijos e façam toda a atividade com muito capricho, tá? A Tia Nayara volta já já para falar a próxima.